gente tem total consciência, né, daquilo que a gente tem que fazer. Sabemos que o jogo passado a gente deixou escapar os 3 pontos. O time tem ciência do que fez e do que não fez. Então, o importante é que a gente está com a cabeça e o objetivo do mesmo. E estamos trabalhando para que quinta-feira a gente consiga recuperar esses pontos. Jogar com equipes que têm a proposta de jogo, né, mais defensiva, um time mais fechado, é sempre muito mais difícil. O time do Palmeiras é um time de qualidade, que também gosta de jogar e também dá espaço para jogar. Então, o nosso time também tem nossa qualidade e tenho certeza que a gente vai fazer um bom jogo. Poder voltar a São Paulo é muito importante para mim. Foi onde eu apareci para o futebol, onde tenho familiares. Então, espero poder estar com a cabeça tranquila, poder fazer um bom jogo com o apoio de todos. Lógico, meus familiares, amigos e nossos torcedores. Vai ser um jogo muito importante para nós e espero sair com os 3 pontos. Eu tenho escutado bastante o que o Mister tem pedido. Ele é um cara que entende muito, pede muito, cobra muito da gente, então a gente tenta buscar o máximo, entender o mais rápido possível o que ele tá querendo. E, bom, feliz pelo bom jogo que pude fazer, espero poder manter e ajudar minha equipe.